os guerreiros de Elso perceberam o mesmo. Seu filho Shive deu ordem então para que parassem imediatamente de atacar a Alcateia de Noa. Aquilo irritou profundamente seu pai, que num ato de insanidade mandou que a loba que estava ao seu lado, que era a própria filha, atacasse o irmão. Esta obedeceu rasgando a garganta do jovem Garou, matando o jovem ali mesmo. O Aya corria pela mata sentindo a liberdade que sua transformação lhe trazia. Estava feliz em saber como era ser um Garou. Sua audição e olfato extremamente aumentados levava até ele o cheiro de sangue e vísceras da luta. Quando chegara a clareira, o cheiro impregnava todo o lugar. Os rosnados selvagens ainda ecoavam pela mata. Era Elso, exigindo obediência de seus guerreiros. Porém, depois que ele ordenou a morte do próprio filho, esses se recusavam a seguir suas ordens. O Aya, que observava de longe, percebeu que muitos Garus não lutavam mais, porém não encontravam a saída da mata. Foi então que ele deu sinal para Fulozinha abrir o caminho, dando liberdade para eles, que pouco a pouco abandonaram o Elso à própria sorte. Eles então seguiram a Shaque, Uncas, Pedro e Kuroki, que queriam ter a certeza de que aqueles guerreiros estavam deixando Alecrim. Apenas 3 lobos invasores continuavam ali em pé em meio aos cadáveres. Era Kalash, Elso e a filha dele, que sob o feitiço de Kalash ainda era uma guardiã do próprio pai, impedindo que qualquer um o atacasse. Noa então deu um forte rosnado dizendo a Elso: "Por que é que não sai de trás de sua filha e luta como um guerreiro de honra?" Elso se enfureceu e num rosnado mandou que a filha atacasse a Noa. Kalash sorriu com a ordem de Elso, pois sabia que ele atacaria o filho de Gaia em seguida, não dando chances a ele de se defender dos dois ao mesmo tempo. Porém, Kahuk estava atento, partiu com uma habilidade felina aprendida apenas pelos que são treinados por Raidan. Ele interceptou a loba e os dois rolaram pela mata, iniciando uma feroz luta ali. Noa não deu tempo de Elso se recuperar da surpresa. Num salto, avançou até ele, lhe desferindo uma patada bem na cabeça, vazando o olho direito dele. Elso uivou de dor, enquanto sua filha tentava se desvencilhar de Kahur para vir em socorro do pai. Porém, Kahur não permitia aquilo. Seguiu lutando com ela bravamente, não lhe dando chances de se aproximar da clareira. Kalash então partiu para socorrer Elso, porém ele se chocou com ela bem no caminho. Com rosnados ameaçadores e dentes à mostra, as duas avançaram uma contra a outra. Enquanto lutava com Kalash, Fuebó que fez Elis ver toda a trama dela desde que liderou as Ajabas. Suas feitiçarias o havia convocado e dado à cria dela, que ainda se desenvolvia em seu ventre como sacrifício. Mostrou como ela havia se deleitado com o sofrimento de Elis, enquanto sugava todas as forças e energias através dos pesadelos dela. A fúria de Elis era tão grande que Kaia se preocupou ao ver que não era só Foeboque que sentia-se à vontade no corpo dela, mas que Elis também estava gostando de todo aquele poder. O Ai observava aquela loba negra que arrancava pelos e carne do corpo da outra loba negra que cheirava ao Ir. Ele podia sentir o cheiro de seu avô nela, mas não entendia o porquê. Como podia se seu avô já estava na Umbra? Elis atacava Kalash com uma fúria implacável. Suas mordidas arrancavam a carne de seu corpo, deixando seus músculos e nervos expostos. A dor que Kalash sentia fazia o Ivar em lamento. Ela então percebeu o erro que cometeu assumindo aquela forma física e por ter ficado tanto tempo nela. Aquele ato tinha suas vantagens e consequências. Agora ela entendia o que Fuebó que queria dizer com estar indo longe demais. Aquela era uma escolha perigosa. Ela então percebeu que havia caído na própria armadilha de sedução, pois como o Elso se afeiçoou a ela, o mesmo havia acontecido com Kalash. Sentiu que aquele seria seu fim, quando Elis abocanhou sua garganta numa mordida e começou a apertar. Noa seguia atacando o Elso, ferindo profundamente em cada patada e mordida. Da primeira vez que se enfrentaram no Monte Mítio, lá na clareira da Grande Convocação,
Ele o feriu em lugares não letais. Não tinha intenção de tirar sua vida. Porém, naquele momento, a vida do pai de Uncas, o alfa dos presas de prata, assim como de Xilá, alfa dos peregrinos silenciosos, e de Tocala, seu amigo e senhores das sombras, pesavam sobre Elso, porque ele havia arquitetado todas aquelas mortes. O destino dele estava nas garras de Noah. Não poderia ser outro a não ser a morte. Elso também o atacava com ferocidade, mas Noah era muito superior a ele, que carregava no peito a centelha do Alfa Supremo, o escolhido de Gaia, além de um crinos cheio de fúria. As investidas de Elso não feria como ele esperava, mas as mordidas e as patadas que Noah lhe desferia eram profundas. Seu sangue escorria por sua pelagem e já pingavam na terra. Mesmo assim, ele continuava atacando Noah, cego pela vingança e ambição. Foi quando um ganido de dor chamou a atenção de Elso. Era Kalash, que padecia aos pés de Elis. Essa ainda tinha entre os dentes a traqueia da outra. A loba negra aos poucos voltou à sua forma humana. Sua garganta inteira havia sido arrancada por Elis. Seu corpo se tornou um líquido negro sendo sugado pela terra. Elso, incrédulo, sentiu a dor daquela perda bem maior e mais dolorosa que seus ferimentos. Foi tomado por um ódio insano por Elis. Partiu então na direção dela, reunindo as forças que ainda lhe restavam. Porém, quando estava prestes a atacá-la, um medo profundo o dominou, de tal maneira que ele ficou diante de Elis paralisado. Naquele instante, uma dor terrível se espalhou pelo seu corpo. Eram as garras de Noah que perfuravam-lhe os pulmões. Noah afastou de Elis e com uma patada rasgou a garganta de Elso, o deixando cair sobre os outros corpos que jaziam mortos na clareira. Quando o corpo de Elso voltou à forma humana, uma névoa negra o envolveu, o levando para as profundezas da terra. Nessa hora, Noah o uivou vitorioso. Todos os garus que estavam ali e também pela mata pararam e uivaram com ele, celebrando aquela grande vitória sobre os adversários. A filha de Elso saiu do encanto de Kalash. Aos poucos foi voltando à forma humana. Imediatamente ela foi acolhida por Istu, que notou a confusão da jovem ao perceber que não estava em sua alcateia. O Aya se aproximou de seu pai e seus olhares se cruzaram. Naquele momento, palavras não eram necessárias. Noah estava feliz e orgulhoso do filho, de como ele encontrou seu caminho e de seu instinto de liderança. O Aya estava feliz por tudo ter acabado e seu pai ainda estar com eles. Ainda tinha muito que aprender com Noah e faria isso com seu pai por perto. Emma se aproximou dele e encostaram os focinhos um no do outro. Carro também o saudou, vendo que enfim havia conseguido se transformar. Porém, o que deixava o Aya surpreso foi descobrir que a loba negra que cheirava seu avô era sua mãe. O cheiro familiar era porque o sangue de seu avô corria nas veias da mulher, desde que ele havia salvado quando a irmã de seu Orestes a feriu gravemente. O encorado pediu que todos saíssem da clareira. Usando o poder do Ayanguá, ele fez as raízes das árvores se desenterrarem, abrindo assim um grande buraco que engoliu todos os corpos que lá estavam. Quando as raízes voltaram ao lugar, todos os mortos estavam enterrados. Como prometido no ritual, foi Ebó que se foi libertando Elis. Porém, os inimigos dela foram subjugados. O Aya voltou para a mata onde ficava o Kerne e lá agradeceu, se despedindo das entidades que o ajudaram. Agora ele era considerado por elas feito um deles, o poderoso Karailui. Serena foi até a beira do rio, pois o Aya lhe contou de sua mãe e de como ela havia ajudado. Ao chegar lá, ela esperava em sua forma humana. As duas choraram e se abraçaram. Depois ela apresentou seus filhos e seu marido à mãe, o humano que havia escolhido como seu companheiro. Sua mãe ficou surpresa com o presente de Gaia, permitindo que seus netos nascessem como Nagás para enriquecer a alcateia do Alfa.
como Rainha das Nagás fez aliança com Noa, garantindo a ajuda de sua tribo nos tempos que fossem difíceis. Hantaui, Istu e a filha de Elso ficaram alguns dias na fazenda de Noa. Conheceram a Alcateia e seus amigos. A Luna, que era filha de Elso, seria a alfa dos Garras Vermelhas agora. Assim como seu nome, ela seria um carvalho em força e sabedoria, reerguendo sua tribo que renasceria diferente do que foi quando seu pai fora a alfa. Uaia e Ema se casaram. Tiveram um filho que era um lupino e um garu. Seu nome foi Scar, que significava branco. Mesmo tão pequeno, já carregava em seu nome a cor de sua tribo. Com a morte de Kalash, os emissários da Ui se recolheram. E por muitos anos, as 13 tribos viveram em paz, podendo assim crescer e desenvolver suas vidas sob as novas regras, feitas para preservar os garus e garantir sua existência, assim como a igualdade e aceitação entre todos. Hantaui se uniu a Istu, consolidando as duas tribos com o nascimento do filho deles. Kahu escolheu seu caminho e se uniu à Luna, a alfa dos Garras Vermelhas, consolidando as duas tribos que um dia foram rivais. A Alcateia do Grande Alfa passou a ser reconhecida. Dessa forma, a nação Garu ganhou mais uma tribo, que a cada ano crescia em força, sabedoria, determinação e lealdade. Mais um capítulo de superação e vitória foi escrito no livro da vida de Noa, o guerreiro impuro, que se tornou o alfa supremo da nação Garu. No futuro, o novo livro da vida será aberto e contará a história de um novo alfa, que se sentará no trono de carvalho. Mas essa será uma outra história. É aqui que finda-se a história de Noa, um alfa de crinos poderoso, escolhido desde o nascimento por Gaia e Luna. Noa trilhou um caminho de superação e de redenção. Sua vida foi cercada de grandes e valorosas lutas, até tornar-se o alfa supremo da nação Garu. Agora era chegada a hora dele finalmente ter paz e terminar a sua linda história como um guerreiro impuro.